Olá, que tal? Eu sou Ticiane Pinheiro, isto é Gente Como a Gente. Eu adoro programa ao vivo, porque é aquela coisa, primeiro você sabe a hora que você vai entrar, a hora que você vai sair, né? Eu, que, por exemplo, fui modelo muitos anos, a gente começava um trabalho sem saber a hora que acabava. E quando eu fiz novelas, também algumas participações, você chega lá, você não sabe a hora que você vai embora. Então, o programa ao vivo é muito legal por isso também, por ter a hora de começar, a hora pra acabar, e por ser uma coisa do ao vivo, assim, que errou, você tem que arrumar na hora, e essa coisa dessa espontaneidade que eu sempre tive, eu gosto de brincar, eu gosto de tirar sarro. Então, às vezes, no gravado, acaba sendo muito engessado, porque eles acabam tirando esses momentos, assim, que são muito legais, né? Que é tipo os bastidores na TV, que é o ao vivo. Então, eu amo fazer, aprendi a fazer o programa da tarde ao vivo, e foi muito legal, assim, eu não sabia nem ler TP, não sabia nada, e aí foi a experiência que foi rolando, né? E hoje em dia, eu já leio TP conversando mesmo com o público, mas isso, claro que foram, né, vários anos, assim, até você se habituar. O nervosismo sempre existiu, porque é um programa ao vivo até hoje, se eu tenho que ler uma cabeça sobre um jornalismo, assim, alguma coisa mais tensa, eu fico tensa e dá aquele frio na barriga. Mas se é para falar alguma coisa no Diário das Celebridades, falar dos artistas ou no Aconteceu no Mundo, que a gente fala sobre as coisas que acontecem no mundo, as curiosidades, aí eu fico mais à vontade. Então tem coisas que a gente fica mais tensa, mas programa ao vivo é legal. E eu acho que o dia que eu não senti mais esse frio na barriga, aí acabou a graça, né? Bom, eu trabalho como modelo, comecei como modelo muito nova, né? Já fui até 6 vezes pro Japão, já fui pra Milão, trabalhei muito como modelo aqui em São Paulo, na Ford Models. E eu sempre gostei muito de fotografar, de trabalhar, mas o que eu gostava mesmo era fazer comerciais de TV. Essa campanha incrível que a gente faz da Flor de Lis, que é eu, a Giovana Cordeiro, a Fernanda Mota e a Mariana Rios, é um projeto, né, da marca Flor de Lis, que eu sou embaixadora. Eu comecei um namoro com essa marca porque eu já usava muitas roupas durante o programa, hoje em dia. E eu comecei a gostar das roupas e um dia eles me convidaram para fazer uma campanha. Aí eu fiz a campanha, deu super certo, eu fiz mais uma campanha. Depois eu virei a embaixadora, fiz uma collab junto com eles. E agora surgiu essa ideia de fazer essa grande campanha com mulheres empoderadas. E foi muito legal, porque eu, a Fê e a Mariana, a gente já se conhecia há muitos anos. Então a gente já tem uma afinidade muito legal. Aí veio a Giovana para somar, que é uma mulher incrível. Então foi assim, um dia de festa no estúdio, foi de muita alegria, muita risada, e é um projeto lindo, assim, eu tô super feliz. Eu já tive também a oportunidade de fazer junto com a minha mãe uma campanha também da Flor de Lis, que foi lindíssima, a gente fez no Rio de Janeiro, foi bem legal. Então é uma marca que me acompanha há muitos anos, eu já fiz com ele 7 coleções, e essa última que a gente fez com essas mulheres incríveis. Eu concilio essas duas carreiras, assim, porque eu faço meu programa ao vivo até meio-dia. Depois do meio-dia, aí eu marco reuniões, entrevistas ou campanhas. Então, assim, ou eu deixo um dia livre para cuidar só da Rafa e da Manu, para levá-la no médico, para, sei lá, ou levá-la numa festa, enfim. Assim, é isso. A gente vai sabendo balancear para dar tudo certo, né? Acho que vendo sempre o exemplo da minha mãe, que ela apresentava o Ela, que era um programa na Bandeirantes, e eu sempre assistia, eu ficava encantada com o estúdio, com TV. Além de tudo, eu tinha assistido o filme do ET, eu era louca pra ser aquela menininha do filme. Aí eu era apaixonada pela Simone apresentando o Balão Mágico. Então, eu sempre gostei desse mundo, né? Eu nasci nesse mundo, vendo minha mãe, sempre um ídolo pra mim, um exemplo. Então, pra mim, eu não tive ônus, assim, nessa época, né? Eu tive sempre bônus, assim, porque daí eu fui apresentar outra criança, eu ia pra escola, saía da escola, ia pra um programa de TV onde eu me divertia, que a gente fazia propaganda dos bonecos menudo, a gente ia comer pizza da Cristal. Então, assim, eram vários merchans no programa e tudo divertido, tinha um monte de criança, tinha musical. Então, pra mim, aquilo não era um trabalho, era uma diversão, sempre foi. Conforme eu fui crescendo, que daí eu fui tentando ser atriz, e aí fazendo alguns cursos, e fiz algumas participações em novelas, fiz Sentido do Pica-Pau Amarelo. Conforme eu fui crescendo, assim, eu acho que nessa fase dos meus 14 anos, o que eu perdia era os finais de semana matinê, porque eu fazia, por exemplo, teatro infantil com a minha mãe. Então, sábado e domingo, a gente fazia o Pequeno Príncipe, eu era raposa, ela era serpente, e a gente ia pro Teatro Caetano de Campos, se apresentava e tal. Nos finais de semana, eu lembro que tinham várias festinhas, matinês, aí você tem aquela época do crush, aquele
aquela sua paquera, de repente, ficar com a sua amiga porque você não vai nas festas. Então, teve esse que foi meu ônus, eu acho que é isso, é perder um pouco dessa fase que minhas amigas ficavam tudo comentando a festa e eu não. E aí eu procurava chamá-las sempre pro teatro, elas não aguentavam mais, mas todo final de semana eu falava, não, vocês vão comigo. Então eu levava minhas amigas para me assistir, que era uma coisa que eu amava. Claro que eu amaria também estar nas matinês com elas e tal, mas eu acho que eu sempre gostei tanto de estar ali no palco, né? De estar apresentando alguma coisa, de estar na TV, de estar nesse meio artístico, que pra mim, assim, não importava muito, sabe? Foi uma coisa que eu sempre amei muito. Tanto que a Rafa, às vezes eu falo pra ela, Rafa, você não é que nem eu. Você não tem esse gosto, né, de fazer. Chamam ela pra fazer uma campanha, alguma coisa, ela fala, ai, será? Ela fica meio assim, eu falo, não faz, então. Porque, assim, eu sinto que você não ama. Eu falei, eu era apaixonada, então eu sempre queria. Pra mim, isso era o primeiro lugar, sabe? Depois, estar com os amigos, brincar e tal. Enfim, chegava do teatro, brincava de polícia e ladrão até as 11 da noite no prédio, e pra mim tava feito, entendeu? Ou de boneca em casa. Depois do TV Criança, que eu apresentei com 7 anos, eu fui apresentar o Balão Mágico com 9 anos, substituí a Simone, que era um sonho. Eu fiz teste com um monte de criança e fiquei super feliz quando eu passei. Fiquei no Balão Mágico até a Xuxa entrar. Isso pra mim foi um sonho realizado. Eu, Castrinho e Jairzinho, a gente apresentou. E aí depois eu comecei querendo ser atriz. E assim, comecei a fazer um monte de curso. Aí fiz o curso do Beto Silveira. Aí fui pro Rio fazer Antônio Amâncio, fiz Daniel Herz, fiz Fátima Toledo, comecei mesmo a me preparar. E aí eu fui convidada para fazer, com 12 anos, a novela Cananga do Japão na TV Manchete, pelo Jaime Monjardim e a Tizuka Yamazaki. E aí quando eu tava lá, eles falaram, olha, você vai ser a ninfeta do bordel, você vai entrar numa bandeja e vai ter que aparecer nua. E era o papel que a Brooke Shields tinha feito em Pretty Baby. E eu tinha assistido o filme, eu tinha amado o filme. E na minha cabeça, assim, eu já era uma atriz, assim, eu sabia o que eu queria. Não conseguia ver pudor, porque pra mim, ali, eu tava fazendo um papel de uma personagem que a Brooke Shields fez, que era maravilhosa. Então eu ia chegar numa bandeja, só que o juizado de menor proibiu. E aí eu não cheguei, então, nua, como eles falavam, porque a princípio eu ia ser nua com véu, assim, em mim, né? Não ia ser totalmente nua, ia estar com véu, mas enfim. E aí eu entrei de roupa numa bandeja e fui entregue nesse bordel. Nos dias de hoje, eu acho que isso não existiria mais, né? Porque alguns pontos foram colocados, né? Acho que hoje em dia a gente tem uma cabeça mais aberta, a gente sabe o que é certo, o que é errado, o que é bacana de mostrar, o que não é bacana de mostrar, a gente sabe que tem uma família assistindo as novelas, então com certeza hoje isso seria banido, não seria uma coisa legal, né? Acho que a gente, hoje em dia a gente tem uma certa proteção, a gente acaba até mostrando coisas que não são bacanas, né? Então hoje em dia com certeza isso não iria pro ar, mas naquela época, né, era uma coisa muito mais solta, assim, as pessoas não tinham tanta informação. E eu fiz o papel na novela e pra mim foi muito legal, eu trabalhei com grandes artistas, pra mim foi o maior aprendizado. E logo depois eu fui convidada pra fazer na Manchete, que eu era uma noviça rebelde, eu era do convento. Então assim, é o oposto total do personagem, pra mim foi muito legal. Na verdade, quando eu era pequena é isso, eu sempre, né, eu tava com a minha mãe ali, eu acho que eu fui a única filha que foi pra esse lado artístico mesmo, né, que durante muitos anos acompanhava a minha mãe nos concursos Garota de Ipanema, que até participou, venceu uma etapa lá do concurso, ela foi a Garota de Ipanema, e a Jo nunca gostou, ela é psicóloga, né, foi mais pro outro lado, e eu sempre amei. Então assim, a minha relação com minha mãe foi sempre disso, de admiração, né, eu acho que minha mãe é uma pessoa que ela tá há tantos anos aí na televisão, né, no mercado artístico, no mercado de trabalho, e ela não tem um escândalo, ela não tem uma polêmica. Então ela é uma mulher muito, muito forte, muito guerreira, sempre foi muito batalhadora, eu sempre me espelhei muito na minha mãe. Vários trabalhos que eu faço com ela hoje em dia, assim, a gente é chamada pra campanha Dia das Mães e tal, pra mim é um grande presente, porque ela é uma super amiga, ela tem... Minha mãe tem 81 anos, mas ela tem um espírito muito jovem, assim, as minhas amigas adoram minha mãe, ela topa tudo, ela é super divertida e tal. Então a minha relação com ela sempre foi muito legal. E quando eu era pequena, as pessoas falavam, ai, você vai ser a Garota de Ipanema do ano 2000. Eu falava, gente, eu não quero ser Garota de Ipanema, eu quero ser atriz, eu quero ser apresentadora. Então, eu ia para o outro lado, que foi o lado que minha mãe foi também, como jornalista. Eu fiz jornalismo, me formei na FIAN, que foi a mesma faculdade que minha mãe se formou, porque eu queria fazer o que minha mãe fazia. Então, para mim, ela sempre foi um exemplo muito bom, né? E, assim, a gente tem uma relação super legal, assim, eu sou muito grata pela minha mãe por tudo. Eu nunca quis na vida decepcionar meus pais, assim. Eu sempre quis fazer as coisas certas, sabe? Porque eu não queria nunca decepcioná-los. E eu acho que isso que me fez chegar hoje onde eu cheguei, sabe? Com os valores, né? Com tudo que eu tenho, porque eu sempre tive essa admiração muito grande pelos meus pais. Eu sou formada em jornalismo e em cinema. E eu tenho muita vontade de fazer o filme Garota de Ipanema.
e de interpretar a minha mãe no filme. Então, assim, é um sonho que eu tenho, que minha mãe também tem, então é um sonho em conjunto. E aí vamos ver, né? A gente... Fazer cinema no Brasil é mais difícil, né? Assim, ainda mais tem que pegar também os direitos da música, é mais complexo, não é tão fácil. Mas eu tenho esse sonho, assim, de um dia interpretar minha mãe no cinema. Bom, a Rafa, ela é muito rápida, ela é muito inteligente, ela, tipo assim, ela sabe editar, ela sabe gravar, não sei o que, ela é muito boa. Eu acho, sempre achei que ela tinha que ter um canal do YouTube. O problema é que a escola puxa muito, né? Ela fica na escola até 3h30, ela tem curso, ela faz beach tênis, ela faz aula de música. Então, assim, a vida é muito corrida, não dá. Chegam várias coisas pra ela e ela vê o que ela quer. Quando ela quer, ela faz. A gente fez uma campanha muito legal, eu, minha mãe e ela, né? Um dia das mães assim, foi super legal, ela quis. Então, assim, tudo eu pergunto pra ela, né? Ela não é aquela coisa que ela aceita, ah, eu quero. Né? Ela faz umas coisas pontuais que ela acha bacana, que ela quer, enfim. Mas eu dou apoio total, porque assim, eu acho que se for uma coisa que ela quer, mãe, eu quero ter um canal do YouTube, ou mãe, eu quero ser influenciadora, ou mãe, eu quero ser apresentadora, eu vou dar super apoio. Só que ela ainda não sabe muito o que ela quer. Então as coisas chegam, porque a Rafa tem um engajamento muito grande. Na festa dela, por exemplo, ela foi postar o negócio do bolo da festa dela. A Mariana Junqueira, que fez o bolo, ela falou, Ticene, eu nunca vi uma menina. Ela falou, já fiz para todas essas influenciadoras grandes, já fiz para Virgínia, já fiz para não sei o quê. Ela falou, nunca vi o alcance da Rafa. Então, assim, a Rafa é uma menina que teria muita capacidade para ser uma grande influenciadora ou para ser uma grande youtuber, só que ela não investe. E eu deixo ela no tempo dela, né? O dia que ela quiser realmente, que ela sentir essa vontade, acho que se o mosquitinho picar ela, eu acho que ela vai longe, entendeu? Eu falo para ela. Mas ela ainda não sabe, ela vai fazer a IB ano que vem ainda. Então, assim, tá muito, acho que, focada ainda pro estudo, pra se descobrir. Ela já falou que ela queria ser veterinária, agora não quer mais, já falou de psicóloga. Agora eu falo pra ela que ela é muito bom de argumento, que ela tinha que ser ou juiz ou advogada, enfim. Então, não sei. Mas eu acho que, assim, eu deixo ela escolher, sabe? Eu não forço nada, porque minha mãe nunca me forçou nada e eu sempre fiz o que eu quis e ela me deu apoio. Ela e meu pai sempre me apoiaram muito. E eu quero que com a Rafa seja igual, assim. A Manu já é muito descolada também, é muito desinibida e tal. Mas se ela quisesse também fazer alguma coisa na TV, eu ia dar total apoio, porque eu tive muito apoio dos meus pais, né? Então eu vou dar apoio pra elas, assim, o que elas precisarem eu vou estar ali. Eu sei que a Rafa ia ganhar muito dinheiro e eu ia adorar, né? Tipo assim, fica aqui com seu dinheiro, cuida aí do seu dinheiro, eu fico aqui só aplaudindo. Mas, enfim, por enquanto o bichinho ainda não picou. Eu sou uma pessoa, eu sou mais assim, eu sou paulista, né, mas minha família é toda carioca, eu sou mais desse lado carioca. Acho que mulher, menina de praia, assim, então eu não sou muito de me arrumar. Claro, no final de semana eu fico mais sem maquiagem, passo um batomzinho e um rímel pra sair. Mas no meu dia a dia, assim, eu estou sempre maquiada por conta do programa ao vivo, né. Então eu já saio, né, eu saio de casa, tipo, com um tênis, uma calça jeans, uma camiseta, vou pro programa, saio de lá sempre, né, cabelo arrumado, maquiada e tal. É ótimo, porque daí eu já tô pronta para qualquer programa. Programa eu digo à noite, assim, né? Para sair com os amigos ou com meu marido para jantar, enfim, algum evento. Mas o meu final de semana sou eu muito de roupa de ginástica, assim, com as crianças, fazendo alguma coisa. E se eu vou sair para jantar, eu vou fazer, eu vou passar um rímel. Eu não sei me maquiar. Então, assim, eu só faço isso: um blush, um batom e um rímel. Como eu acho que eu já fico muito arrumada, né, pro programa, eu acho que no final de semana parece que você tá afim de ficar mais relaxada, mais tranquila, mais à vontade, sabe? Então eu não sou aquela patricinha 24 horas. Ah, eu acho que as pessoas cobram muito, né? E são mulheres cobrando mulheres, isso é muito triste, né? Porque, por exemplo, os artistas estão sempre maquiados, estão sempre arrumados. Então as pessoas que encontram a gente na rua, eles acham que a gente tem que estar igual a gente está na TV. E não é. E não é que é um personagem, é porque na TV a gente está sempre bonita e tal, porque, sei lá, é o padrão, né? De você estar maquiada, de você estar arrumada, enfim. Então, às vezes, na rede social, é sua vida, né? O bastidor, né? Da televisão, na verdade, é a sua casa, se mostra ali. E as pessoas, às vezes, apontam dedos, né? Tipo assim, ai, mas ela é muito mais bonita maquiada. Claro, qualquer uma é mais bonita maquiada. Não existe ninguém que não seja mais bonita quando tá maquiada. Maquiada, a gente sabe como realçar os olhos, né? Como fazer um blush que deixa a bochecha mais marcada, um cabelo mais elaborado, enfim. Eu acho triste isso, né? E eu acho que a mulher tem que aprender a valorizar mais as mulheres, a elogiar mais as mulheres, porque eu acho que é muito chato isso, essa cobrança. Uma mulher vai envelhecer, homem vai envelhecer, a gente envelhece com o passar do tempo,
E as pessoas têm que parar com isso, mas não sei, eu acho que quem mais fala são os haters, pessoas que entram ali para fazer o mal mesmo, né? Eu acho que essas pessoas que falam são pessoas que realmente elas têm uma profissão, que é entrar na internet como anônima e falar mal dos outros. Com meus enteados, ex-enteados, né? Eu super adoro, assim, eu tive uma convivência de 8 anos, né? Quando eu fui casada com o Roberto, e não é por causa disso que eu vou abandoná-los, entendeu? A gente tem uma ligação, então eu, a Fabiana, eu, o Ricardo, a Fran, a mulher do Ricardo, o Bruno, da Fabiana, a Luísa, enfim, a gente se dá bem, não dá pra você conviver 8 anos, né, com uma pessoa e depois você falar tchau. Não, a gente é amiga, a gente se encontra, enfim. Então, assim, eu gosto, e quanto mais pessoas vierem pra mim, melhor, entendeu? Um balanço. Eu acho que cada vez a gente fica mais cúmplice, né? Eu, por exemplo, na minha vida, eu tive muitos relacionamentos em que existia muito ciúmes, porque é dos dois lados, sabe? Isso nunca foi saudável. Com o César, eu encontrei uma relação em que eu posso confiar e ele pode confiar, sabe? Assim, eu tenho a senha do celular dele, ele tem a senha do meu celular, a gente tem uma troca muito legal. Eu acho que essa confiança, claro, que a gente foi ganhando um tempo, né? O César é uma pessoa que nem queria casar, não queria ter filho. Comigo, ele, com a Rafa, na verdade, vendo a Rafa ali, vendo a nossa relação, ele ficou louco pra ser pai e a gente acabou casando, acabou tendo filho. Então, assim, eu acho que a gente tem uma cumplicidade muito legal. Ele trabalha muito, eu trabalho muito, mas a gente sempre quer estar junto. Então, assim, uma vez por semana, a gente tenta os dois sair pra jantar pra bater papo. Só eu e ele, porque se tá em casa, tem a Rafa, tem a Manu. Então a gente namora os dois, sabe? A gente sai pra jantar, a gente conversa, a gente toma café da manhã todo dia juntos, a gente faz questão de jantar todo dia juntos. Eu tento não trabalhar final de semana pra ficar com ele, às vezes ele tem que trabalhar, ele vai pro Rio pra fazer o jornal, ele volta, enfim. Mas a gente tenta, assim, a gente luta pra estar junto, sabe? Eu acho que isso é muito legal. A gente talvez não tenha tanta quantidade, né, como vários casais que acho que ficam mais tempo juntos, mas a gente, quando tá junto, tem muita qualidade mesmo. Então é isso, eu acho que a gente foi construindo esse respeito, foi construindo essa cumplicidade ao longo dos anos, né? E hoje é isso. De diferente, eu acho que assim que eu... Ou teria casado antes com o César, sim, mas ele que não queria, né? Demorou. Mas assim, eu teria, acho que liberado filhos, eu acho que eu teria tido mais filhos com ele, sabe? A gente teve a Manu, aí ele ainda falou, ai, vamos esperar um ano, aí depois a gente, né, tenta de novo. E nesse um ano, eu falava assim, a idade tá passando, era bom a gente, né, tipo, não esperar. Mas ele queria ter essa oportunidade de ver o crescimento, o ano, como ia ser. E acho que a gente demorou muito pra tentar o segundo com ele, né? Minha terceira filha, mas o segundo com ele. E eu acho que o que eu faria diferente era ter tentado antes, sabe? Não ter esperado esse um ano, não. Ter deixado a vida me levar, porque eu amo criança, o César também. E hoje ele fala que ele gostaria de ter mais. E eu também gostaria de ter mais. E a gente vai tentando, vamos deixando a vida levar, né? E a vida ainda não levou. Mas tá ótimo, assim. Eu tenho duas, eu sou muito feliz. Mas se viesse 3, 4, eu ia ficar mais feliz ainda.